Tô forte na mão. Torcida, Maracanã lotado, poder comemorar com eles é algo
O cara perguntou se tava pesado, tava difícil levar, foi assim, difícil pra conquistar, levar ela é mole. Mas muito feliz, a torcida também merece pra caramba, sofre junto com a gente. Então é... isso aqui é maravilhoso, cara. É muito gratificante, tô muito feliz. Espero dar continuidade, né, que não seja a última, mas que possa vir mais e mais e mais todo ano. Tamo junto. A única coisa é querer trazer mais ano que vem. A única coisa que me importa. Vamos, Flamengo, coisa mais linda do mundo. Torcida maravilhosa. Sempre especial, você vê a alegria da torcida. É, eu acho que isso é o que deixa a gente feliz, né? Saber que o trabalho foi coroado, né, com esses dois títulos. E só agradecer mesmo, agradecer, comemorar bastante, porque é muito difícil conquistar isso aqui que foi conquistado. E se preparar, terminar de forma honrosa agora e se preparar porque ano que vem tem mais, se Deus quiser.